chega pro crush assim, ó, de pertinho e diz I love you so bad. Você sabia que a gente pode utilizar o adjetivo bad numa conotação positiva? Se você não sabia, então se liga na dica de hoje. Olá, eu sou o Nelson, esse é o canal Dicas do Teacher. Já deixa seu like, se inscreva no canal e ativa as notificações para receber mais dicas de inglês. Então hoje eu vou trazer uma dica que poucas pessoas sabem. Bad quer dizer mal. O bad você pode utilizar tanto como sendo um adjetivo junto com o verbo to be. I am a bad guy. You are a bad person. Ou você pode utilizar para intensificar. Muita atenção que o so bad, essa expressão a gente utiliza somente com alguns verbos. Que verbos que não expressam ação. Junto com os verbos like, won't, enjoy, miss. Você pode utilizar a expressão so bad. Você pode observar o exemplo na música dos Beatles, quando eles falam I want you so bad. I love you so bad. I miss my family so bad. Agora, não diga mais I am sorry. Diga my bad. Você cometeu um erro simples, banal, você utiliza my bad. Como assim my bad? Isso seria uma forma super coloquial de dizer, ah, foi mal aí, ok? Então se você não quiser dizer I am sorry ou so sorry, diga my bad. Bom, se você gostou da dica de hoje, deixa seu like. Vocês conhecem alguma outra expressão em inglês que tem sentidos bem contrários, assim como o bad? Então deixa aqui nos comentários. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar as notificações para mais dicas do Teacher. That's all, folks. See you!